Ronaldo. Tiene delante a William. Qué bien se fue de William. Sigue Ronaldo. Ronaldo, Giovanni. Gol. Gol. Ronaldo. Perseguido, agarrado por Chivas. Se va Ronaldo. Atención, que ahí sí que es peligroso el brasileño. Ronaldo. Ronaldo, gol. Qué golazo acaba de hacer Ronaldo. It's a good idea, it's just a pity he didn't take it, collect it. Ronaldo on his way, excited about his first international goal. Here's Ronaldo, oh, wonderful skill. They shot with a chance to shoot now. Oh, wonderful skill again from Ronaldo. Romario, Ronaldo, Ronaldo. Four defenders around him, he's shaken off one. Ele reclamou. Porque o Gonzalez deu um bico na bola depois da falta marcada. Isso, Ronaldinho, pra cima deles. Pé esquerdo, bateu pro gol. Romano cai pra frente. Aí vem Ronaldinho lá pela esquerda, o Vivas em cima dele. Tá fim de jogo, Ronaldinho. Outra vez a finta, pra linha de fundo. Cortou pra dentro, lindo lance. Ronaldinho vem buscar. Driblar e se perder é perigoso. Ele leva vantagem em cima do Gonzalez. Vai pra cima da marcação do Ajala. Vai tentar mais uma vez. Lá vem Ronaldinho, abriu o espaço, bateu de pé direito. Lá vem ele, partiu Ronaldinho. Essa é a posição legal. Ronaldinho botou na frente, pé esquerdo, bateu. Gol! Visto também a memória de La Peña. E aí está Ronaldo. Ronaldo em jogo individual. Ronaldo para marcar o 1-0. Era o minuto. Balão cruzado para Ronaldo. Este era um caramelo para Ronaldo. Ahí ganaba Ronaldo en velocidad y marcaba el segundo. Esto no lo fallaba nunca. Para ser el tercer cambio del Valencia. Ronaldo, ojo, en acción. Ronaldo dejando 1 a 2 a 3. Vaya golazo de Ronaldo. El tercero del Barça. Still maybe able to produce something. Here's Ronaldo again. That's just what the game needed. I think it was desperate for a goal. I think everybody's pleased that it was Brazil who got it. What a great turn of pace by Ronaldo. Edmundo's in there again. Pull back behind Juninho. And here's the 18-year-old Ronaldo again. He's taken his leg maybe slightly early. Seidor la ha sacado para Ronaldo. Ronaldo ante la presión ahora de Roberto Carlos. Out of 36. They've lost their last six in the last two editions of the, which they conceded 18. Ronaldo. It's a terrific pass for Amoroso. And if you're going to give the ball away to Ronaldo in that sort of position, can be very costly. Ronaldo's pass. Chased by Ronaldo. Amoroso's in the centre. Lovely play by Ronaldo. No referee tournament and the players have played their part. And here's Ronaldo. Four. Ronaldo, com velocidade, vai levando, invadiu, pode bater, outra grande defesa, a chance do Gans, a bola vai entrando agora, gol! Neste jogo de preparação para a Copa América, que beleza, Ronaldinho! En el banquillo del Barça, uma temporada mais, Ronaldo, continua Ronaldo, se marcha Ronaldo, perfeito Ronaldo, recebeu a falta, Barcelona no marcador, 3-0, e poderia chegar ao quarto, Ronaldo, continua Ronaldo, el balão le queda a Ronaldo, el disparo e el gol, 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 gol! José Maria. Ronaldinho vem buscar, sai do primeiro, faz a finta, insiste e sai do segundo. Esse é o Ronaldinho, botou na frente. Do Brasil, aquela linda corrida de Barrichello, depois o motor não resistiu. Lá vem o Brasil, Romário. Agora, Ronaldinho, capricha. Esse é o Ronaldinho. Saiu o Odivan, levou vantagem em cima do Anderson. Ronaldinho, lindo o lance dele. Aí, Ronaldinho, já levou vantagem no lance. Vai para cima do Reisinger. Ainda Ronaldinho, faz lá sua graça, tenta a finta, foi pro chão, pediu o pênalti. Da seleção chilena, saindo com rapidez para o contra-ataque. Ronaldo, tem o Alex pedindo, Ronaldo driblou, botou na frente. Ronaldo, na entrada da área, jogada individual, tirou dois, tirou três, ganhou a grande área, vai ali de fundo, bateu cruzado. Balão para o Extremadura, o disparo diretamente à porta, rebotado na barreira. Y recupera Ronaldo, vamos a ver la carrera. Ronaldo ha tocado poco la pelota, Ronaldo, vamos a ver la jugada. Ahí está Ronaldo marchándose, qué bien se ha ido Ronaldo. Ronaldo Nazario de Lima, bravo Amador, qué bien se ha ido. En la perpendicular y claro, uno, el otro, en espacios pequeños. Ahí es un toque para Ronaldo. Finta, toque de nuevo para la posición duvidosa, mesmo así partió Ronaldo. O Brasil tiene chance, pé direito, bateu. Gol! Es brincadeira. A enfiada de bola para Ronaldo. Olha a chance, olha o gol, olha que golaço, olha o gol, olha o gol, olha o gol. Still holding that wrist, Paluca, as Ronaldo shows his body. Ronaldo
Here's the man in the middle. Still Ronaldo. Oh, that's a great piece of skill. Just behind Batistuta. Where's that? Level the playing field. Ronaldo shoots. Pokes it ahead. Ronaldo. And he's tripped. Not looking bad despite a right knee problem we were told about. Olafton coming back against Ronaldo. So are others. Ronaldo getting free. But the shot was blocked. Roberto Carlos, look at the through ball. Ronaldo breaking in. Keeper's out. Goal, Brazil. The magic of Ronaldo. And Pep Guardiola. Ronaldo. Pota escapada, sí, Ronaldo. La pasada para Luis Enrique. Continúa Ronaldo. Ronaldo encara a Rafa. La jugada Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Y al gol. Finalmente la pilota tocada. Really stitched the game up, but... So much live football for you on Sky Sports, so I'll bring you right up to date with it in a moment. But here's Ronaldo away again. Is it a fourth for Brazil? Começando logo depois de Brasil e seleção de Andorra. Aí Ronaldinho botou na frente, capricha Ronaldinho, agora vai. Agora ninguém segura. Botou na frente, isso, ninguém segura. Lá vai Ronaldinho, mais uma, mais outra, Ronaldinho, não! Aí Ronaldinho sai da marcação de dois, leva vantagem, insiste Ronaldinho. Aí o Romero na marcação em cima dele. Aí a finta do Ronaldinho. O Ronaldinho botou na frente, tenta o lance individual. Aí na ilha, Ronaldinho em cima do goleiro Romero. Na rede do lado de fora. Ronaldinho de novo, outra vez botou na frente. Aí na ilha. O balão largo para o brasileiro. Vamos a ver aí o que pode intentar Ronaldo. Dos bicicletas e chega o primeiro gol. Impressionante. Balão largo para Ronaldo. Aí é peligrosíssimo o brasileiro, como le deja en espacio. Ui, o que ha hecho. El Inter jugando com Sartor com o dorsal. Ronaldo com um solo movimento. Ook kwijt. Ronaldo, over de mooie beweging. Más motivados el día del 5-0 y hoy enfrente. Claro, por eso da rabia, porque sí. Es un jugador que, sobre todo en aquel 5-0, se le vio tan comprometido con la cosita del Madrid. Lanzó para Ronaldinho, saiu muito de trás o Ronaldinho. O recuo, vai Ronaldinho, brigou pela bola. Ganhou do goleiro aí, Ronaldinho, fez a fita! Fez a fita! Ronaldo recibiendo sobre la frontal del área, se introduce dentro, pierde a la derecha y gol de Ronaldo. El rechace para Iván de la Peña, juega con Ronaldo, se da la vuelta, dispara, golazo! Impresionante! So, ですね, まあ, 一時期はね、左を制するもなって There's no Edu went in with his fist there. It's Ronaldo. Ronaldo takes the pass there. Ronaldo. Denilson, vamos Denilson. Para Ronaldinho. Para Denilson. E agora? Para Ronaldinho. É bater pro gol, Ronaldinho. Perna esquerda, bateu. Gol! Djalminha, veja a perna esquerda do Djalminha. Ronaldo. Isso, Ronaldo. E hesitou na saída de gol. Ronaldinho, agora foi Romário com Ronaldo. Ronaldinho. Romário. Ronaldinho. E agora o Ronaldo partiu, ganhou, levou do outro lado para Romário. Ronaldo, que bola pro Romário! Gol! Como tal o árbitro Guardiola. Se ha marchado bien Ronaldo. Ahí continúa con el balón controlado dentro del área. Ronaldo está solo ahora sí. Ronaldo. El balón para Ronaldo se la sacó Mauro. Vuelve a recuperar Mauro Silva. Ronaldo aparece. Ahí está Ronaldo que va a encarar. ¡Gol! ¡Gol del Barcelona! Apareció Ronaldo. 44 minutos y medio.